Bem, estamos de volta, já agora o primeiro bloco do programa Debate com Endo Mendes, hoje trabalhando um tema e buscando debater um tema que é de interesse de toda a coletividade. É você que, de repente, passou por aqui e fala, o que está se debatendo hoje? Mas nós vamos debater carga tributária. Né? Nesse momento você está com a luz acesa em casa? Né? Você teve que tomar uma água, alguma coisa, beber uma água, né? Ou vai abrir uma cerveja, um refrigerante, alguma coisa nesse sentido? Vai fazer seu sanduíche, comprou um pão, né? Então, de alguma forma, está jantando, está vendo esse programa. E nós vamos falar a respeito disso, né? E tudo isso que você está hoje, agora que nós falamos, com certeza isso tem aí um tributo. Professor Rodrigo, acho que nesse primeiro momento a gente sempre fala na chamada contextualização. Uhum. Eu queria que o senhor, quer dizer, de forma como o senhor faz lá com os alunos no primeiro dia de aula, às vezes... Quer dizer, o que é efetivamente uma carga tributária? Que é isso, depois nós falamos, né, dessa composição desses impostos, né, essa coisa do ente, né, federado. Vamos a gente começar por aí. Vamos lá. Realmente é fundamental a gente começar por aí dizendo qual é a importância do tributo dentro da nossa vida. Não é só na nossa vida individual, mas a vida do cidadão, da empresa, do Estado, né, a nossa vida em comum, né? O que esse tributo significa? O tributo é, como você bem disse no início, são recursos que o Estado arrecada das pessoas e das empresas. Né? Ele arrecada, ele retira das pessoas que efetivamente produzem uma parcela daquilo que produzem para que ele, Estado, possa então assumir a gerência do bem comum, das coisas que dizem respeito a todos. Muito bem. Então, quando a gente fala de tributo, a gente está falando, em última análise, de qual o modelo de Estado que a gente deseja. Né? É um Estado mais intervencionista, que arrecade mais dinheiro e, portanto, ofereça mais serviços ou interfira mais na sua vida privada? Ou, ao contrário, como querem outros, é um Estado menos intervencionista, o mínimo possível intervencionista, de modo a que ele cuide, ele, Estado, apenas de áreas essenciais como segurança, saúde, segurança externa, enfim, justiça. Há um debate ideológico, né, entre, nós podemos dizer, direita e esquerda, né, que está muito longe ainda de chegar a um mínimo consenso. Já começamos a debater então, professor Francisco. Quer dizer, o professor Dardot traz, e essa é o objetivo do programa, ele diz o seguinte, quer dizer, você que está em casa, isso não precisa você ir à universidade para você aprender isso, eu acho que isso é o papel da universidade, a democratização do conhecimento, da informação, de dados. Quer dizer, um Estado, quando ele onera o cidadão, a indústria, e que ele quer arrecadar mais, e o Brasil tem essa pecha de ser um dos que mais, né, arrecada, ele, na verdade, politicamente, né, dentro de uma... ele quer intervir na vida do coletivo. Né? Aquele que não, que faz, né, tira menos da indústria e do cidadão, na verdade, diz o seguinte, olha, você tem que pagar, de repente, uma parte para a saúde, você tem que pagar uma parte para alguma coisa, e você faz a sua opção, não sou eu que vou dizer. Quer dizer, como é que é isso aí? O perfil é exatamente esse. Agora, a gente anda um pouco na contramão, que o Estado é excessivamente intervencionista no que diz respeito à tributação e não faz a parte dele, em termos da gestão desses recursos e o retorno para o contribuinte. Quer dizer, o conceito em tese seria isso, né? Não, seria de arrecadar, devolver e intervir, mas naturalmente com qualidade. Com qualidade e com aquilo que constitui a necessidade do cidadão. Professor Dardot, tem uma fala que é comum, eu não sei se ela já foi alterada ao longo dos últimos anos, em função da própria economia, é que o cidadão brasileiro, na verdade, ele trabalha, ele começa a ganhar a partir de maio, abril. Ou seja, são quatro meses que ele fica, porque é um terço, 12 meses, né? Um terço dividido aí, para começar a ele a ter o resultado aí da sua força de trabalho, coisa nesse sentido. Uhum. Então, como é que é? Isso tem essa é lenda urbana ou é efetivamente? Não, isso procede, isso é verdade, porque realmente se você pega a pessoa física, por exemplo,
Vamos falar de pessoa jurídica. Vamos falar da pessoa física. Eu, você, professor aqui. Né? Você trabalha mais ou menos um terço do ano só para pagar o seu imposto de renda, a sua contribuição previdenciária. Né? Isso sem falar nos impostos, nos tributos que incidem de uma maneira uniforme, incidem de uma forma invisível, melhor dizendo, nos produtos que você compra. Isso, né? Isso aí. Então, na realidade, como o professor disse aqui muito bem, né, o peso tributário na nossa vida é muito maior do que aquele que a gente vê efetivamente, não é? A tributação acaba invadindo muito mais a nossa vida do que aquilo que é visível ao primeiro momento. Mas eu só queria pegar um gancho aqui do que o professor estava dizendo, que me parece importante para a gente complementar a ideia. Independentemente daquela questão ideológica sobre a discussão a respeito de qual o modelo do Estado que nós queremos, que eu acho que é uma discussão que precisa ser trazida à tona, não é? Para que não fique um lado querendo sabotar o outro e a gente não saindo do lugar. Eu acho que precisa haver solução de compromisso para que o Brasil possa avançar. Mínimos consensos. Agora, independentemente dessa questão, é esse o ponto que eu queria frisar. O modelo atual, ele é evidentemente um modelo fracassado. Né? É evidentemente fracassado. Nós temos um Estado inchado, inoperante, que arrecada muito, aplica muito mal essa arrecadação e ele ainda acaba sendo... Ele acaba, através desse modelo, criando tantas dificuldades para as pessoas e, sobretudo, para as empresas, que acaba atrapalhando o desenvolvimento nacional. Então, isso é um ponto que eu acho que a gente deveria, mais um pouquinho mais adiante, a gente pode voltar para entrar um pouquinho mais nos detalhamentos sobre como é que este modelo está atrapalhando o desenvolvimento nacional e por que, que ele precisa ser modificado. E acarretando um dano enorme. Está aí o desemprego. Está aí a crise financeira dos próprios estados. Exatamente. Ou seja, é um modelo que não dá certo. Não dá certo. Ele já provou que está errado. Ele precisa ser modificado e, por isso, temos aí uma proposta de reforma tributária. Isso, o professor chama a atenção, naturalmente, para... quase o fim do debate, né? Levantando essa bola. Mas agora, o telespectador, ele gostaria naturalmente de saber, já que nós estamos falando que o modelo está... O senhor foi bastante duro, né? O modelo está fracassado. Né? Fracassado. Porque, fracassado. Mas vamos explicar então para quem está em casa e quem está nos ouvindo na rádio, como é que é essa divisão? Quer dizer, existe... A União, existe o Sim. Estado, existe o município. Dá uma, por favor. Nós temos o Brasil organizado de forma federativa. Isso significa que nós temos, então, entes políticos que são coordenados, né, cada um com a sua independência. E esses entes são, começa pelos municípios, temos os estados, o Distrito Federal e a União. Né? A União, ela é também um ente político, né? O conjunto desses entes políticos forma a República Federativa do Brasil. Cada um desses entes, a União é o que a gente costuma chamar, assim, no popular, de o governo federal, né? Vamos dizer assim. Cada um desses entes federativos tem os seus próprios tributos. E o conjunto desses tributos, no geral, acaba gerando uma complexidade, um quadro de tal complexidade que esse é um dos primeiros pontos que atravancam o desenvolvimento da economia nacional. Você podia dar um exemplo, por exemplo, o que é um tributo do governo federal cobra, um do Estado e um do município? Vamos lá. Então, hoje nós temos, vamos falar dos principais, né? O governo federal, o imposto de renda, esse que a gente tem que fazer a declaração todo ano e tal. O imposto de renda é um dos principais tributos, se não for o principal, porque ele é o carro-chefe da arrecadação tributária do governo federal. E depois nós vamos falar como é que isso é dividido, né? Sim. Depois, lá na frente, a gente fala nisso. No âmbito estadual, nós temos o ICMS, que é o principal tributo, o principal imposto, responsável pela maior parte da arrecadação dos estados. O ICMS, ele incide sobre circulação de mercadoria e também sobre alguns poucos serviços. Mas o grosso, o principal dele, está na circulação de mercadorias. Se você vai a uma loja e compra uma televisão, você está pagando ali junto o ICMS, né? Por exemplo.
Se você vai ao supermercado e compra alimentos, você está pagando ali junto o ICMS. O ICMS é um daqueles tributos que eu falei agora há pouco que incidem de forma invisível na sua vida, porque ele tá, vem junto dentro já do preço daquele bem, ou, bem que você está comprando. Bem ou serviço, mas principalmente um bem, né? E no âmbito municipal você tem o IPTU, que todo mundo conhece, né? Que é um imposto também responsável pela maior parte da arrecadação dos municípios e que incide sobre a propriedade, a posse ou domínio útil dos imóveis urbanos. Ainda nesse aspecto, eu gostaria de complementar. Há uma concepção equivocada, isso é histórico, né? Que você acha que tem imposto quando tem carnê. Tem boleto, tem o carnê do IPTU, então você acha que está pagando imposto. Mas essa parte oculta, que é drástica, essa que é o grande, esses são os grandes malfeitores, ou seja, chamado imposto direto, que você paga sem saber que está pagando, está embutido no preço. É o caso do ICMS, é o caso do IPI, é o caso do imposto de importação e tudo mais, que é exatamente a grande carga que incide nos bens de consumo. Hoje nós temos em torno de 65% da carga tributária incide sobre o consumo. Somente seu patrimônio e a renda são 9%. Aí você já vê uma distorção absurda, como grava o consumidor. O que significa, assim, mais diretamente, professor, o que significa 65%? Um exemplo, sempre a gente exemplificando. 65% da carga tributária. Então, você tem lá 32% que foi colocado aqui. Do PIB. Então, 65% desse percentual significa consumo, imposto que incide sobre consumo. Já sobre patrimônio e a renda, deveria tecnicamente ser o condutor, a base de incidência econômica para descaracterizar exatamente a injustiça fiscal, incide somente 9%. Isso faz com que os ricos paguem menos e os pobres paguem cada vez mais. Quer dizer, todo mundo consome. Nós estamos chegando ao final do nosso primeiro bloco e vocês tiveram já a oportunidade de ver como é de interesse coletivo o programa de hoje. Não só os números que foram levados, mas, acima de tudo, o debate, a oportunidade de se debater. Você, a partir do momento que você se apropria dessas informações, desses dados, transforma isso, decodifica em conhecimento, e você, quando estiver, quer dizer, batendo um papo, tomando sua cerveja, ou num consultório, ou algum lugar, ou com seus amigos, você vai ter mais clareza e você vai ter mais conteúdo no debate. Esse é o interesse. Quer dizer, na verdade, as pessoas falam, o que é o poder? Poder não é o dinheiro, poder é o conhecimento, né? É o que distingue as pessoas, não é o quanto você tem na conta corrente. Então, não adianta você querer debater algo que você não sabe, né? Então, o que nós estamos fazendo, ou que você sabe pouco, ou que lhe informa um pouco, ou que o próprio Estado faz questão de não lhe proporcionar. Nós vamos ao nosso intervalo, daqui a pouco a gente volta, não saia daí. Hoje nós estamos falando sobre carga tributária, um programa muito interessante, e você vai ter aí, como os professores já falaram, aí muita coisa hoje para aprender. Daqui a pouco a gente volta. Até já.